have a subject in view, far off. Understood. Shield here. Level 2. Hands off, that's a friendly opportunity. Shotgun bolt here. Level 3. No worries, mate. Fellas, ring is in close proximity. One more minute. Just taking the piss, fellas. Joker here. Those care packages likely shift the Delta in our favor. Place a gas trap. Shields.
5 here. Shields are recharging. Portal here. Shield cell here. All father, give target over there. Dave. You've got no patience. Take another one, take your blue shield. Cheers, mate. Your gratitude is acknowledged. Another gas trap. Travis Benton, it is who to follow. From the left. Thank you. There's a replicator coming in. All right, mate. Don't have a cry over it. The champion was weighed and found wanting. No, mate, just leave for him. He just have one gun, mate. I've noted your appreciation. I only took a slow. Do you need one? I have 60. If you want. Come on, let's go.
30 seconds. Be close. I need a hump. I need extended heavy mag. Placing gas trap. Enemy spotted. Almost there. We are close to the ring. 30-30 repeating here. Oh, it was heavy ammo here. Thanks. You need more ammo, sir. I've got a lot. Let's go through here. To the right. Squads left. The probability of victory rises. There's a new kill leader. Just another insect, if you ask me. Located over here. Level 1. Being shot at.
Charging the shield. 10 seconds. The ring is close. Let's go. Don't do it now. Fuck. Oh, the bow was. Okay, you can follow. Oh, Danny. Oh, Danny. Bene, non consegue solo vim, no.
here. SMG here. Heavy ammo here. Flatline here. Standard stock here. Level 1. E o Manelo, queres levar pesadas? Arranjas-me leves, se faz favor? Ou não? Dani. Ah, caralho, estás aí? Manel, estás aí, Manel? Esse cara ainda não sou do grupo. Olá, Manel. Ele não viu, Manel. Ah, sim. Extended heavy mag here. Level 2. Yo, we should have check out that care package. Yeah. Okay, vamos aqui. Olha, estás aí, Manel. Agora sim, está tudo bem, Léo? Como é que estás? Está tudo. Olha, tu que armas é que estás a utilizar? É 301 e uma R99. 301? R301 e a R99. Então... Dani, o que é que estás a utilizar? Alternator e flatline. Apanhaste o impact duplo? Apanhei. Ah, ok. Era isso. Ah, olha, peraí que eu tenho aqui o... Phoenix Kit here. Extended energy mag located over here. Level 3. Não queres levar o Phoenix Kit? Leva, velho. Novos a mim? Oh, Manel, novos. Tu ouves o Dani, ou o Manel? Não. Ah, pá... Peraí. Dani, fala lá agora. Pá, meteu-te em mute, Dani. Não,
Olha, isto estava aberto, Dani. Ou foste tu que abriste? Estas merdas. Foste tu que abriste? Por isso, não é, olha. Cada vez que a gente já tem saúde, já é uma cena. É assim. Mas tem que ter paciência. Sim, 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 nós estamos perto também. É só saltar. Posso poderes vir cá abaixo para estas merdas. Não sei se queres. Já tenho. Já, para. Olha, aqui ainda ninguém viu, aqui há pé. Pois, eu também acho que isso aí está. Está todo descampado. Olha, estou a ouvir o pessoal aí. Não sei se é lá à frente, se é por aqui. Olha, estou a fazer um extensor roxo, se alguém quiser para as pesadas. Não, eu tenho tudo. Dani, vai ali só buscar se quiseres. Está feito. Conseguiste apanhar? Não. Foda-se, eu fiz, caralho. Tem que estar na máquina. Ah, então eu pus a fazer, caralho. Será que não aceitou? Ah, se calhar então deve ter sido pela zona. Olha lá, vós queres ir pela direita? Pode ser. Queres ir sempre por aí? Eu precisava era de um filho da puta de um carregador leve. Vamos sempre por aí. Não, mas eu apanhei. Eu tenho duas leves. Estás a ouvir, pessoal? Estou a ouvir, mas é o. É muito longe, não é? É puxar pela direita para não apanhar ninguém pelas costas. Não tem nada aqui. Os gajos realmente lá para a esquerda. Os gajos já estão a dizer que é mais
Death box here. Extended standard stock here. Level 1. No, yeah. Rings moving, hustle up. Já, não tem nada aqui, vamos para dentro. Olha, um está na no balão. Anda aqui para dentro. Olha, alguém tem sniper para ver ali. Olha ali um. Um está ali dentro. Tá a soro, filha da puta. Vamos puxar. Pá, só falta 5 esquadrões. É vir pela direita, para não apanharmos ninguém por trás. Está tudo, mas está algumas. Oh Manel, tens aqui um carregador, se precisares. É número 1. Vai, aonde? Eu não devia ter puxado tanto. A ideia é ficar a meia distância. Quanto mais perto, pior. Olha, na máquina tem um carregador extensivo pesado.
This is your champion. Vai me lo ascolta, ascolta. Trasso. I love this part. Holy! Vai, improvisare. E parli. Então bora. Apanhei cá fora que eu vou meter bombas lá dentro. Apanha aí que eu vou lá para cima já. Vocês gostam? Dani, estás muito afastado, o Manel está sozinho. Estás a ver? Dani? Caralho, pensava que tinhas morrido, caralho. Não, não morri. Só que não. Rapariguita está. A rapariguita. Ah, é uma colega. É uma colega de trabalho. Caralho, tens aqui. Boa, Manel, é assim mesmo. E deslevar a isso ou não? Não, vai lá buscar tudo. Eu marquei aqui tu. Força aí, posso, quiser. É que eu assim. Se tiver aqui a puta. Onde é que ela está? Oi, não tem. Fudeu-se. Até pensei que ia dizer fudeu. Não, velho, eu estava aqui à espera que tivesse. Como é que se diz? Aquela merda do. Foda-se, a Volt. Ah. Já troquei de ar. Não faz mal, não faz mal. Olha lá, eu marquei ali uma mira vezes um, se alguém quiser. Eu estou bem, estou por onde? Olha, aonde? Aí, mano, estou bem. Já estás a disparar. Those care packages likely shift the delta in our favor. Olha, vamos para trás.
Alguém tá de heavy ou não? Não, mano. Agora já não. Eu só levo o carregador para a The Bolt. Vamos ver ali. Não sou nada. Eu queria ir numa mochilazinha com esta merda. Ter uma mochila número 1 é uma merda. Oh Rui, tu consegues meter o teu trampolim aqui para lá para cima? Ah, Rui. Manel. Queres ir para onde? Ali para cima, tu consegues. Não sei se dá. Sim. Está tudo aberto já. Pois é, este aqui já está tudo aberto. Yeah. Mas olha, temos a máquina na mesma. Deixa eu ver se encontrar aqui alguma arma. Olha lá, estás ao tiro já? Não, é. É que chamas a atenção da gente assim. Eu queria chamar, é? Queria chamar, ó. Dani está farto de estar bem. Quer guerra. Alguém quer shields? Tenho aqui shields com uma peça. Opa! Não, na minha terra, nas caixinas é que se diz. Ei! Toma. Não encontrei a puta. Estava aqui à procura da arma. Oh, não. Não tem aqui a Bolt. Eu não passei por uma. Oh, mas isso já foi há bocado. Caga. Vou deixar aqui o carregador. Não vale a pena. Não, aí ó, foda-se. Vós estás a brincar com esta merda. Estava aqui guardado para ti. Passa aqui até nesta. Pois não. É só o caso dizer que estamos a caminhar. Opa, eu por mim vamos para a direita, sempre para a direita, foda-se. Porque vai fechar. Caiu um replicator. É, tens outro? Mete aqui já, vamos para lá por cima. Está aí? Tem que ser em slide. Tens que ir, tens que correr para o jogo em slide. Para dar-te mais impressão. Slide. Oh caralho! Mas aqui lá o outro lado.
Man of the race, man of the race. Bara, bara. Se fodeu. Ui, ui. Oh, vai ali ao centro que tens um, um coisa roxo, um colete roxo. Tens aqui, velho. Tens aqui. Tens aí outro roxo. Olha que caralho, apanhei uns. Opa, tem. Flatline. Não vais querer? Ah, então peraí, caralho. Foda-se, tem ali uma. Peraí, no baixo. Não ides. Vou pôr aqui atrás de uma rocha, ao menos. Que com esta merda aqui não vale a pena. Foda-se, não vejo. Não, mas estes gajos. Seis quadrões, ainda falta. Estão lá? Peraí. São seis esquadrões ainda, são seis. Munições pesadas, puta que pariu. Já esteja a dar-lhes. Não, é pode ser. O gajo foi visto. Foi buscar a Kraven. Olha os escudos. Pá, de vez em quando olha para trás para ver se não vem ninguém por trás. Atenção. E o. Para cima onde? Não, onde nós estávamos. Alguém tem munições de sniper? Não. Olha, tens aqui. Ah,
Aí, tu não apanhaste o colete roxo, Manel? Ali! Puxar aqui para trás. Oh Dani, tu não tens o teu poder? Não mando já, não mando já, não mando já. Não. Onde é que eles estão? Consegues vê-los? Um ou dois? Não, que eu estou a vê-los pela esquerda. Já não tenho mais. Olha aqui. Ah, naqueles aqui pela esquerda não bem. Tens é que manda o teu poder quando eles vierem. Podes marcar onde é que eles estão. E eles estão aqui. Não mando já, não mando já, deixa fechar. Olha eles a vir pela esquerda. Calma, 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 Dani. Anda para o teu soccer, sim, é bom. Tá aqui, a minha aldeia aqui mesmo por baixo de nós. Calma, deixa fechar. Numa... Ih, já mandaste? Já. Não, caralho, era para aqui, para onde estava a fechar. Onde eles estiverem, eu mando o meu poder agora. Eu não me motivo por baixo.
Eles estão aqui atrás. Alguém tem um shield ou dois? Só um. Não uso já. Ih, caralho. Foda-se, o gajo está-me a ver, mano. Puta que par... Queres descer? Deixa aí. Anda para trás, anda para trás, anda para aqui, anda para aqui, anda para aqui. Está aqui um filho da puta por baixo! Está aqui um filho da puta por baixo! Calma! Onde é que está o outro? Aqui. Olha, podendo apanha-me um escudo amarelo para te esconderes. Já foi. Aí, olha para isto. 4, 3, uma equipa completa. Foda-se, o gajo que estava lá estava mesmo a mirar no mundo. O filho da puta estava mesmo escondido, mano. É que eu não dava para ver onde é que ele estava. Está-nos a puxar? O de que é? Não percebi. Então não vejo se é 700 e eu e tu fizemos 400. Não, quanto é que fizemos? Eu fiz 110 também. Olha a manela, ai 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 ai. Ah, 148. Fiz 148, já. Oh, manel, que arma é que tu tinhas? Peraí, peraí. O Manel fez 400 e tal porque andou a matar pássaros. Eu acho que andaste a matar pássaros, o Manel. Tens que te conter mais um bocadinho, ó Dani, para mandar o teu poder. Era para onde... Não faz o quê? Tu deixavas agora para o fim, aquele que te disparou, metias mais para perto e ias os gajos a correr ali feito desalmados. Bora. Estamos muito... Estou muito soft. 600. Bora, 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 salta. Ih, já vai uma equipa por cima de nós, para a esquerda. Ficamos cá fora. Vamos ficar cá fora ou lá para dentro? Fora.
Aí, só tá um soro, tá soro. Esse filho da puta tá soro, Dani, tá soro. É isso, vês? À tua esquerda, Manel. Olha ali atrás onde está o Dani. Levanta-me se quiseres, que vamos levantar o Dani. Olha aqui. É isso. Falta um. Olha ali atrás. Olha atrás de ti, atrás de ti. Pois, não tenho balas. Ei caralho, agora estamos todos aqui, só se claro, tu e o gajo. Não consigo meter direito. Ready? Ah, já está. Não, Dani, mas eu agora sem brincar, eu acho que é muito mais fácil mirar com o rato do que com o analógico, velho. Ah, oh, sim. Opa, mas. Mas é que. Não, velho, mas se eu só vou comprar um computador, não me dá muito jeito, estás a ver? Que se foda. Que eu depois vou encostar, caralho. Estás a perceber? Não, é que se foda. Eu agora vou esperar. Agora quando comprar o computador, compro o computador e está feito. Gostava até aqui uma boa, um teclado e um boato, e dá para jogar na PS4. Como assim? Eu tenho o teclado e o rato que eu tinha quando eu jogava no aquático. É como se fosse um teclado. Mas olha que a PS4 aceita rato no teclado. Não, mas é para mim é mesmo como se fosse um teclado. Como Jumpmaster, I'll lead us to where we claim the most lives. Vamos morrer. Ah, já. Vem gente, não. Vem gente, Dani. Vê se vem gente. Olha bem o som. Neste aqui? Aí, a cá puta! Apanhaste o caralho. Apanhei. Nem eu apanhei. Não dá, caralho. É que esta merda não dá a brincar? É uma especial de corrida, só se for. Olha para a puta da tua mãe, filha da puta.
Ho sa fare tu, anno, già, fai un po' di questo. Yo, I don't play another. Com caralho, ele apontando e já está. Foda-se, que caralho. Foda-se, não me procuras aqui, então está tudo fechado. Get my bam or no? Keeping an eye out here. Well, two eyes. Two goals. Let's go over. See someone out there. Never mind. Range closing. Range closing. I like pushing limits as much as the next guy. But we gotta go. Estão ali. Estão aí para o... Então, onde ele está para a direita, não sabe? Pela direita ou pela esquerda? Calma. É outra equipa. Olha para a esquerda. Vamos aqui para cima. Foda-se!
Eu ia aí levantar-te, mas isto é que era duas equipas, mano. Isto não era duas equipas. Eram duas à bocada, umas pessoas, só que uma ou outra. E depois apareceu outra, então. Não, porque eu levei um tiro da direita. Eu estava... Vocês estavam de um lado e eu estava do lado direito do vosso. Eu estava do vosso lado direito, ou seja, estava a flanqueá-los pelo lado direito. Levei um tiro pelas costas. Levei uma puta de uma cajadada nas costas, moço, que até andei de lado. Ai, uma bragastada doía mais. Ih, foda-se outra vez. Não, não, vai outro. É, não é? Paiá! Tu vê-se mesmo... Mas nada aqui, aqui, anda. Oh, Manel. Deixa já aí balas. Cuidado que ir três equipas aqui para cima. Olha ali um filho da puta. É só vos estou a avisar, estamos aí para a boca do lobo. Mirazinha. Foda-se. Se alguém vir um coisa de sniper, a cabeça. Ui, o que é que tu fizeste, caralho? É que é para ficar lá em cima. Olha ali, gente. Deixa ver se vem outro. E de lá puxei o gajo. Ih, está gente. Está gente, está gente. Aqui,
here. Hoppa, tar ik hier al geen? Ja, maar het is zo de subject. Het is de lunch. Check out this area. Owen, dan is iemand. Tot snijpen, deze ook eens weer. Push ook maar naar voren. In cima. Olha outro. Bora. Vamos foder. Ei, fodei-me. Não tenho vida. Caga. Não. Segue. Ainda mandei um ovo. Não vou. Ah, não dá para apanhar. Mas ele não tem vida. Até tem. Oi, Dani, tu tens que apanhar um balão para vir aqui. Eu apanhar o balão. Caga, não dá. Ele não se passa. O Dani consegue safar, mas... Tinha que ser no balão e mesmo assim tínhamos que ter vida. Não, opa, é assim, poder dava, mas era saber se eles tinham vida ou não. Tu ainda fodeste dois, eu ainda fodi um. Ani, tem aí gajos contigo, cuidado. Fomos já golosos lá. Não, mas tinha dado. Mas era três equipas, caralho. Dani, tu tens vida. Ah, já não dá. Não, caga, já não dá. Que tu devias. Tinha para aí três caixas lá, devia dar para realmente para teres mais seringas, percebes? Oh Manel, nem tu nos teus aviões fazes isto, pá. Mirar para a esquerda e virar para a direita. Não é nada. Olha essa mira, caralho, para ti, não queres? Pá. Porque assim aumentas de caralho. E olha aí, as munições, caralho. Toda a gente aí. Não te mexas muito, deixa-te estar, mano. Dani. Então olha, então tenta ir para o meio. Estás a ver o depósito de água, o tratamento de água? É para lá que tens que ir, caralho. Vai sempre pela esquerda. Aí pela tua direita, que me estás aí. Pela tua direita, não. Ainda estás a brincar de merda. Ele não conseguia ouvir os passos, estás a perceber?
Estás a ouvir? Tu não ouviste passos já à tua beira? Quando estavas lá dentro da casa. Cuidado que eu ouvi passos, por isso é que não eram os teus que estavas parado. Ui, mais dois. Mais quê? Está quase, então. Só falta de nós. Ei, mais duas. É. Estou a dizer. Deixa-te andar e abre, deixa ver. Não está aí. Estava ali alguém? Ah, estão a criar. Tu deixa de estar e manda o teu poder, velho. Vai lá para o tratamento de água, o caralho. Vai procurar qualquer cena mais. Mais alta. Ele não consegue ver. Não, porquê? Porque não é de Recon. Eu acho que a Bangalore não dá. Pensava que agora isso já me existia. Não. Eu achava não. Olha ali no colete. Vê se é colete. Na caixa. Não digas que é um colete branco, cara. Olha, tem gente, Dani. Ouviram os teus passos. Pois, os gajos ouviram-te. Como estavas a ouvir os passos deles, eles ouviram os teus. Pois, era uma um bloodhound e uma lifeline. A lifeline estava à tua vida. Para apanhar as tuas merdas. Porque a lifeline foi pelo lado esquerdo e o bloodhound foi atrás de ti. Pelo lado direito. Mas vocês não conseguiram tanto isso? Não conseguiram? Eu consegui. Ainda conseguiram quantos? Sim, não. 80? Eu estou na segunda, no nível 2 de bronze. Escolhe bem, Dani, escolhe bem, caralho. E...
Opa. Bora. Foda-se, para aí ou para ali? Para aí vai já um gajo. Para a direita, Manel. Não, fica aqui, fica aqui, fica aqui, então. Ou vais granadas? Para onde é que és? Manel está a ler os meus pensamentos. Se alguém vir um... Caralho, não é isso? Deixa eu ver se está alguém do outro lado. Se ninguém caiu aqui, está a gente aqui comigo. Calma. Ah, espreita. Espreita, filha da puta. Anda para trás, Dani. Ui, quebrão.
He fought us. Aí, foda-se. O gajo não estava a ser identificado. Identificado pelo meu fumo? Agora fiquei fodido. Tranquilo. Pá, não foi negativo, foi mais 5, é o que interessa. Jogámos mais fora, não jogámos tanto dentro de casas. Que dia é hoje? É quinta ou sexta? Foda-se, cara. Estou assustado já. Porquê? Porque eu pensava que tinha que trabalhar amanhã. Não, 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 só sábado. Oye, qué buen trabajo. Let's land here. Better lies below. Como assim? Tu não queres essa blusura, Dani? Não, e é que tinha arma para ela. Eu sei que é. Então pega, não, não, pega, que eu vou aqui fora. Foda-se, andou aqui alguém. Oh, foda-se, não me apareces a vermelho, oh caralho. Estás a ver, cara? Pega então, que eu não. Oh, Manel. Manel, viste o que eu marquei? Eu, se puder ir buscar a Spitfire, agradeço. Aí, quer dizer, Spitfire, mas não. Eu não. Estou a dizer que sim, já tenho uma Spitfire. Ah, mas leva, Dani, leva. Ah, então levo essa. I could use that.
One more minute, amigo. Ring's right there. So close. So close. Oh, vai te foder. Esta merda não é tua. Obrigado, André. Foda-se. Eu nem sei o que é que levo, caralho. Se levo pesada, se levo. Sniper. Só foda a bola, sniper. Alguém tem. Alguém viu um carregador extensível para as. Para as snipes? Carregador? Aonde? Ah, não tinha vindo ainda aqui. Se como é que eu subo para cima deste edifício? Não tens aqui um. Ah, anda aqui, anda aqui. Olha aqui, o Mandela, anda aqui. Anda aqui. Dá, dá. Ah. Ah, olha, mas não me deixa usar isto. Piada. Problema. Por, estás a ver o que eu te disse? Pois, está bem. Não, mas tu consegues. Eu não. Ah, eu consigo, eu consigo, eu consigo. Eu consigo porque eu sou o Bloodhound. Espera aí que eu já vou ver. Olha lá, alguém deu uma vez dois aquela em U, a mira. Pronto, eu digo uma azul porque para a sniper é melhor, estás a perceber? Se por acaso, se por acaso, hoje encontraste, se não... Não, se eu encontrar, eu digo. Mostra-te, go, go, faster! Pronto. Está bem. Foda-se, que saco é que tu tinhas, branco? Não sei se era nível 2 ou se era branco. Era nível 1. Boa, boa. Tu agora tens que ficar mais para trás, porque quando dás revive, com mais vida, sabes? Sabes disso, Annie? Se tu ficares mais para trás, tu quando fores dar a revive a alguém, revive com... nós nascemos com mais vida, revivemos com mais vida.
close range. Bueno, y si aquí. No se sabe cuál de abrir esas casas. Tem Sheila aí, né? Ele já tá aí. Vamos pela direita que eu tenho outra coisa para ver onde é que acaba. Yeah. Cuidado, Dani. Cuidado, cuidado, cuidado. Cuidado. Manel, não corra, não pares. Para, para, para. Ah, eras tu, eras tu. Estava a ouvir a passos assim, parecendo do outro lado. Não, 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 não. Eu queria era. Olha, está aqui já. Passou aqui já. Há 45 segundos, atenção. Eles podem estar aqui em cima. Segundos. Cuidado. 55. 70 segundos. Eles devem ter vindo para baixo. Não, não lides. Fiquei aí. Estão ali. Deixa ver se não vem ninguém por trás. Parece que está sozinho, filho da mãe. Tem gente? Vem para baixo ou por cima? Está ali. São três. Não te mexas. Estamos dentro. Eu acho que sim, porque eu não os vi a passar para lá à direita. Devem estar a recuperar. Aí eu vou pela direita, que assim temos o mar pelas costas. Temos o mar? Sim. Chão.
Ah, Dani, a ideia não era por aí, por aí, ir por aí. A ideia não era ir por aí. A ideia era só ver se tinha alguma coisa e vamos por cima pela direita. Para onde o Manel está. Vamos ser contigo. Onde é que tu estás? Apanhar aquele, mas íamos dar muita cana, ou não? 5 esquadrões. Aí vos dizes por aí? Eles estão todos à direita, não? Cuidado à esquerda. Olha, tens ali uma carpaca, tu não queres ver o que é que tem ali? Isso é uma sniper? Aqui? Espera aí que eu já vou abrir, não banhas. Qual é que tu tens? Deixa uma boa para eu substituir pela sniper, porque já não vale adianta estar com a sniper. Foda-se, puta que pariu. Calma, calma. Aí pela esquerda. Não fizemos nada, né? Aí, foda-se. Era outro colega. Tinhas que mandar para a porta para ele não sair.
Desconto, olha aí. Ai, não morreu, filha da puta. Tinha aqui a colete vermelha. Sempre é isto, velho. Bora, vamos para a última. Não, eu não vou ver, não. Deixa eu brincar, ok? Não, esquece lá isso, que eu não consigo jogar com o Bloodhound, tinha que me habituar mais tempo. Bora, vamos à última. É a última ou vocês ainda ficam por aí? Fico mais um bocadinho, mas não fico muito mais. Quem quer escolher? Sem medo da onde? Escolha onde quiseres. Estamos para as curvas, que se foda, né? E temos dois gajos aqui já. Vamos para uma casa juntos. Vamos para esta casa juntos. Para aí, pronto. É para aí. Tem aqui gente, não banhas? Está aí, também ia descer. Olha, está aí. Fui eu. Ei, foda-se. Como é que este gajo me... Olha, o gajo vai sair. Não. Anda para dentro. Não sei, anda para trás. Ele está a levantar alguém. Vamos. Aí, foda-se. Deixa, está aqui a carregar, olha. Boa, foda-se.
Não, sou eu, é meu, é meu, é meu, é meu, é meu. É meu. É meu, calma, calma. Não, não, não. Vou levantar o... Apanha tudo o que puderes que eu vou levantar o... Man... O... Miguel... O... Dani. Foda-se. Um gajo já merecia esta merda. Oh, caralho. É se alguém tiver seringas ou assim que me avise. Que aqui não encontrei nada. Já, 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 já. Pessoal, pessoal, estou a meter aqui e já não tenho mais. Não, não, estou a fazer um kit médico. Estou a fazer um kit médico. Não, já tenho, já tenho, já tenho. Eu já tenho, só fiz um para vocês. Percebes? Que assim já ficais com mais um. Apanha, apanha, dá nisso se precisares. Alguém tá... Mandou essa merda. Mandou esse poder, o gajo novo. Não sei onde é que eles estão. Aonde? Eia, foda-se. Vaza, vaza, vaza. É que temos outros gajos do lado esquerdo também. E para onde é que vamos? Olha, tenho aqui uma mochila azul. Eu já tenho, já tenho. Aí a meter-te mesmo. Caralho. Que lindo.
apanha, apanha aí a mochila no, em baixo, se quiseres, Dani. Não saias do meio. Olha pela direita, pela direita. O gajo está a puxar pela direita. Testes, o Jean pede. Vai, puxa pela esquerda ou pela direita. Eia, foda-se. Atrás da pedra acertou-me, man. Ah não, vai-te foder, atrás da pedra. Oh, oh Dani. Hoje não sou eu, a ovelha negra, velhote. Para mim nunca foste da ovelha negra. Bora. Aquela que o Manel puxou, eu tirei o saúde e eu tirei o saúde duas vezes. Mas eu não me apercebi que ele puxou, percebes? Eu só me apercebi quando. Porque ainda estava a disparar para o gajo que estava atrás dos pilares. Daqueles tanques. Oi, o Manel saiu? Ele deve ter de ir embora. Como nós sabemos que foi a última. Ah, normalmente ele fez alguma coisa. Mas foda-se, eu não me apercebi que ele tinha puxado, porque senão eu tinha ido com o Bosco, era 3 contra 1 e eles ficavam logo todos fodidos. Estavam 2 gajos. Ah, estava 2? Ah, pronto. Não, está bem, está bem. Porque eu achei que eu tivesse só um ali, estás a ver? Oh Manel, bora! Vambora Manel! Arranca! Manel! O microfone dele estava a funcionar. Tu não vais trabalhar amanhã, Dani? Vou. Mas estás a cagar? Não. Fazer mais uma. Fazer mais uma, pois. Quero subir de nível. Falta pouco. Que nível é que tu estás? Estou em bronze 2, mas quero ir para o bronze. Não. Estou a dizer nível, mas eu estou no 408. Ah, nesse nível? Nesse aqui estou baixinho. Podia começar tudo de novo. Ah, tem o Manel. Bora, Manel, estamos à tua espera. Não vamos embora sem ganhar uma, foda-se. Ah, desculpa lá, vocês estão aí?
Estamos. Sim. Estou a dizer que não vamos embora sem ganhar uma. Olha, mas não, aqui estou fodido, vou ter que jogar até amanhã. Bem, é só para avisar que estamos no YouTube. Eu pus a transmitir. Tem sorte que só tenho dois sobrescritores, por isso caga para isso. Filha da puta! Aí! Estão aqui dois! Foda-se! Foi burro! Levanta o... Olha! Vem aí por trás de ti. Um por cada lado. Vai, slide. E entra. Ai! Sai fora por aí, sai por aí. Não! Eu estava aqui em baixo que eu... Eles vêm atrás de ti, velho. Tens que fugir daí. Caga para isso. Tens uma equipa aí. Exato. Tens que fugir daí, velho. Apanha outro colete. Olha, ih, que puta. Está aí um gajo atrás de ti. Eles estão uns contra os outros, Aproveita-te. Baza daí, vai pela direita. Olha atrás de ti. Opa, tem mais atrás na plataforma. Não vais dar aí, vais. Mas nós não. Foi.
Vai, vai, vai para o relé quebrado. Chegas aí e viras à direita. Lá em cima, viras à direita. Aí por trás dessas montanhas, à direita, à direita. Vai, vai, vai ali acima. Que assim estás em ponto alto. Que arma é que tu tens? Só tens a... Ah, é, tens mesmo lock. Ah, ok, ok. Não, não, não. Só parecia que tinha GG Scout, por isso é que eu perguntei. Foda, temos aqui um balão, não? Tem um balão? Não sei. Temos um balão, a gente mete um. Mete um jumpada. É isso. Mete um Schmitz ou não? Mete um Schmitz no chão. E siga. Ele é bué, se puderes. Está aqui o jumper. Não, só fui buscar a... Tu vieste aqui a apanhar coisas? É? Nada, nada, estou só... Estou... Ah, não, aqui nas costas. Para ver se temos aí alguma merda decente. Merda muita. There's a replicator coming in. Light ammo here. Level 1.
Mid-range. Olha, eu ia aqui pela direita e apanhava esta zipline lá para baixo, não? A ver se vem alguém por aqui por cima. Espero bem que não. Isso aí tem já a zona fechada. Tem, mas olha, ainda tem aqui umas merdices. É tudo já. Eu estou aqui por cima, à vossa direita. Mas isto ainda está fechado. Já só faltam 4 equipas. Esta merda ainda está fechada. Eu vou aqui acima. Eu tenho a Spitfire, velho. Que arma é que tu tens? Se não quiseres, eu tenho uma Spitfire, pá. Mas o que arma é que tu tinhas? Mas tinhas algum extensor ou algo assim do género? Porreiro? Três esquadrões. Olha como é que é, vamos ali para cima. Não foi, vamos para ali. Oh, seus caras. Muito baixo, não percebo o que estás a dizer. E ele está a perguntar se tu deitaste fora o duplo impacto. Como é que é? Vamos ali para cima. Duplo impacto. É uma coisinha amarela. Um attachment. Ah, deitei lá para trás. The ring's close. 45 seconds. The pressure is accelerating. Não. Não vale a pena levar muitas seringas e o caralho. Pá, eu mudava pela esquerda, pela direita está mais fundo. Por onde quiseres, bora. Foda-se, decidimos, caralho. Vós estás a utilizar. Sim,
Okay. É isso, é isso. Não, não, mas... Ei, ai, caralho, puta! Mas tu não vais conseguir chegar lá, mano. Dinheiro é que ser mais baixo. Tá bom. Está a pois. Ei, eu não consigo subir, mano. Eia, foda-se. Nós já devíamos ter ido lá para cima há muito tempo. Que se foda! Como é que é? Já ides ou ficais? Pá, eu tenho que ir trabalhar amanhã. Amanhã não, mas... Vou fazer mais uma. Se o Manel aparecer aí... O Manel está aí? Mais uma. Oh, já está, foda-se, siga. Dani, amanhã vais te foder a levantar, filhas das putas. Daqui a um bocado. Daqui a um bocado vais estar a resmungar. Filhas das putas. Foda-se, para onde é que vamos, cara?
Vamos para lá. Ou vamos para o mercado? Qual é que queres ir? Não? Tão bom. Não, estão aí para o azul. Aí, estou sozinho. Vai para trás. Ei! Anda para trás, foge, Dani, que eu consegui fugir. Espera aí, Manela. Ninguém está cá fora. Estás aqui, Dani. Anda por cima, se puderes. Ah, não, estou cá embaixo. Consegues fugir do Manel? Vai lá. Eu quero que se foda, só vou com esta. Eu também vou para a porrada, que se foda. Dani. Olha, alguém viu vida? Não. E o brigadão que eu estou a suar. Foi assim, vieram logo dois contra mim. Estás a ver? Eu tenho aqui. Ah, tenho aqui caixas para abrir. Toma, Manel. Não, ele enche. Eu só tenho que fazer aqui. Eu não tenho vida. Vou meter. Não, eu tenho aqui um. Eu tenho um medkit agora. Alguém quer um carregador pesado? Roxo? Não.
Gym? Looks like that area's been compromised. Yeah, what are you saying? Enemy spotted. What are you seeing over here? O caralho. Acho puxado. Não, não, eu acho que tem que ir se meter ao vazio. Ah, tá não. Será que estava vazio este também? Desculpa lá. Mas que é, está aqui gente? Não. Não, não está aqui ninguém. Vais levar, mana? Não, apanha, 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 tenho um. R301 here. Come stop and fire someone. Optics here. Close range. Isto deve chegar até onde parece tudo isso. Olha ao teu lado esquerdo, Dani. Olha lá. Epá, eu não tenho munições das lives. Atenção que tens ali outro. Tinha ali um gajo, mas só que ele estava a acertar os filhos. Só tenho, de leves tenho 14 balas, velho. E um carregador, alguém tem 20? Cuidado que tem, pode ter aqui gente. Eu só vi o Dani a saltar. A desaparecer, a desaparecer. Yeah. Aí? Olha ali, olha ali. Ui, que puta! Ah,
Ui, estamos num sítio de merda, puta. Calma. Não, nós temos que ir para baixo, pela esquerda, vamos pela esquerda. Tem jump pad? Eu acho que eles estão aqui em cima. Não vais fazer o que eu vou mandar o... Ah, mijões. Caga que eu não tenho munições, caralho. Onde é que eles estão? Estou cá dentro, não tem nada aqui. Pá, não tenho. Pois está, porque eu não tenho mais munições. Olha lá, tens aqui o coisa, slide. Então mete aqui um coisa. Então, mas isso foi o que eu fiz. Tentar por aqui pela esquerda. Tá aqui gente. Olha, estão aqui a fazer. Estou em cima. Eia, foda-se, manda-me o poder, fodeu-me. Olha, o fumo é meu que o gajo está aqui a morrer. Ah. Não vou. Vai, Dani, um abraço, velho. Pessoal.
Mané, o Dani já foi e eu também já vou, que eu amanhã tenho que começar a preparar as merdas. Sábado tá vou bem, trabalhar, cara. Mas... Eu acho isso meio tempo. Não, claro, sem estresse, vá lá. E vou descansar, é que eu estou a falar alto até e a amanhã. Mulher já me mandou mensagem a dizer para me calar. Tá bem. E ela que me dá-te um chapo, vira. Ah, estás a brincar? Ela é grande, caralho. Vá, pessoal, olha, muito gosto de ter jogado convosco. Graças até amanhã, pessoal. Se der, amanhã aparece aí mais cedo, se não. Ah, é verdade. Andam os dois aí, mas não sei se estão a jogar juntos, mas eu já me juntei eles. Diz-lhe a eles, ó Manel. Olha, o Leandro diz que andava aqui duas putas juntas. Portanto, e amanhã não te esqueças de meter o Dani no jump pad outra vez. Pum. Eu não sei como é que conseguiste vir outra vez cá para cima, Dani. Eu pensei que ia ser comida para os peixes, caralho. Eu pensei que os gajos vão aqui lá abaixo. Aí eu era o Ingo. Que é filhas deste truque. Vá, pessoal, portamos bem. Até amanhã. Vá, Manuel, foi um prazer. Tchau, obrigado.